is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. Ora, boas pessoal, eu sou o MP Neves. Hoje trago-vos aqui uma novidade, a nova X-Max 300. Mas, para muitos, não existem diferenças para a anterior. Se calhar é melhor chamarmos a X-Max 300 mais conhecida do país, na mão do A Neves. Pois bem, para falar da nova X-Max 300 para 2023, nada melhor do que ter a X-Max 300 anterior. Aquele modelo tem 5 anos, 53 mil km, como toda a gente sabe que é a máquina do A Neves e está igual a esta, aliás até está mais limpa. Para já vamos a algumas questões, como podem ver a frente está diferente, quer o vidro, quer a posição dos piscas, quer todo o design frontal, ok? Eu vou filmá-la de noite para ver se o problema do máximo da iluminação ficou resolvido. A nível dinâmico, o motor estamos a falar do mesmo, 300 cm cúbicos com cerca de 28 cavalos. Em 2018, aquela máquina custava cerca de 6 mil euros, mais documentação, agora custa 6.495, mais documentação. Esta é a versão normal, a Tecmax ainda será mais cara. A nível de pesos, continua mais ou menos igual. A nível de capacidade de depósito, os mesmos 13,5 litros, mais ou menos. O guiador e o vidro são reguláveis em altura, aqui podemos ver que este está na posição mais alta. A nível de jantes são exatamente iguais, a medida de pneus de pneumáticos exatamente igual, mas ali, a nível de linhas são mais fluidas no novo modelo, tem que concordar comigo. Vejam por exemplo aqui este design traseiro, todo aquele farol bem mais arredondado, mais digamos que linear aqui com esta carenagem lateral, muito mais engraçada, sim senhor. Mudou o banco, por exemplo o A Neves consegue andar bem melhor naquela nova versão do que nesta, era uma das questões que esta máquina tinha para resolver. A travagem, a própria marca diz que foi retocada, mas é mais a nível estético que podemos ver aqui estas diferenças todas. Vejam por exemplo como é que está toda esta zona do guarda-lamas traseiro numa e noutra, né? Há diferenças, bastantes diferenças. Também esta é uma Euro 4, esta é uma Euro 5. Para quem percebe, vê logo que está ali a sonda lambda à amostra e nesta não está. A nível de chave, continuamos com o keyless, mas toda esta zona daqui do painel está diferente também. Só de salientar que tem a versão Tecmax, tem aqui o painel então para espelhar o GPS. Temos também já acesso à aplicação MyRide da Yamaha. Portanto, pressionando aqui, temos aqui um novo painel, onde a informação está cá toda, mas tudo funciona de uma maneira um bocadinho diferente, onde eu gosto mais dos comandos naquela versão anterior do que nesta. Isto porquê? Os piscas parecem aqui, requerem alguma habituação, e o botão Select e Reset agora tem a função é ligeiramente diferente, mas estava deste lado, estava mais à mão de semear do que estar aqui tudo junto. Mas, por exemplo, temos exatamente as mesmas informações, portanto, trip A, trip B, velocidade média, bateria, controle de tração de ligado ou desligado, o odómetro, a máquina nova tem 100 km, 161, mas visível só está esta informação, pá, é pouco. Aquela ali tinha um bocadinho mais, dava sempre a ver um bocadinho mais de informação. Há umas ligeiras diferenças. Agora, a nível de guiador, exatamente igual. Aquela conta com o suporte telemóvel e USB, que é um extra, bastante dispendioso por acaso, tal como toda a cabelagem. Diferente está também aqui os porta-luvas, então, são dois, onde este é com é trancado e tem ali uma tomada de acessórios. Acesso ao depósito e lá está outra de grande diferença. Estes plásticos aqui são todos diferentes. Está mais robusto, mais bonito e eles todos apresentam bastante qualidade. Tal como aquela já tinha, esta parece que ainda tem mais. A nível de tapetes, exatamente a mesma coisa, dá bem para vermos a diferença de uma para a outra. É? O banco aparenta ser igual, mas a moto é mais baixa. Uma ao lado da outra, esta nova versão nota-se que está mais baixa. A nível de espaço debaixo do banco, é exatamente a mesma coisa. Temos agora aqui então o módulo de comando para o Bluetooth, para ligarmos ao telemóvel. Portanto, jante 15 na frente, jante 14 na traseira, traz os Michelin City Grip 2. Parecem iguais, mas não são. Há bastantes diferenças à vista. Há quem vá gostar mais desta versão, há quem vá gostar mais daquela versão.
Eu continuo com a minha, vejam o aspecto dela, pá, continua como nova, impecável. Posto isto, resta experimentá-la, não é? Vamos andar com ela de noite, vamos fazer via rápida com ela, vamos andar um pouco em todo lado com ela durante algum tempo para nos apercebermos da eficácia das alterações, ok? Fiquem por aí. Ora bem, e sem mais demoras, vamos aproveitar aqui o trajeto do NTNF para Lisboa para experimentar então esta nova versão da X-Max 300, que eu acho mais bonita. Ora bem, tirá-la do descanso continua a ser fácil, pelo menos para mim. Agora já meto melhor os pés no chão. Lembro-me que eu estava em bicos de pés, esta zona aqui que está melhorada, aqui sim, bem melhor. Vamos embora e vamos falar. E voltando aqui à conversa e vamos um bocadinho mais sobre história. Para quem não sabe, a X-Max saiu em 2017, esta primeira versão, e então durou praticamente 6 anos, onde houve ali uma ligeira alteração só de cores, e em 2018 houve uma alteração de alguns plásticos e do quadrante. Portanto, logo um ano depois a marca assumiu que havia aqui coisas que não estavam bem. Aliás, eu quando testei a primeira X-Max eu disse logo, não, isto não parece um artigo da marca que é, não parece, e eles realmente retocaram logo ali algumas coisas. 6 anos depois, aqui está ela renovada. A versão anterior era fabricada na fábrica de França da MBK, para quem não sabe era a antiga Motobécane, marca adquirida pelo grupo Yamaha já há muitos aninhos. Este motorzinho provém de Itália, da Minarelli, que é uma marca também do grupo Yamaha, desde os anos 80. Pá, o motor, pelos vistos, não foi mexido. Epá, e realmente, vou mexer para quê? Isto está muito, mas mesmo muito bom na mesma. A máquina é conhecida lá fora, então os filipinos que o digam, como sendo fiável, isso já está aprovado, eu que o diga também, e como sendo económica. E dentro da gama, epá, já toda a gente sabe que era a minha eleita, mesmo sabendo eu que ela não era perfeita. E claro que provavelmente não vai continuar a ser perfeita, não é? Mas continua a ter aqui uns argumentos muito, mas mesmo muito válidos e apetecíveis. É a ciclística, que para mim continua a ser do mais top que existe. É toda esta range de plásticos, nota-se que é bom material, é qualidade. Epá, aumentou, pensei assim, aumentou se calhar 100€ por ano, faz conta, não é? A minha na altura custou-me 6.000€, mas custou-me mais porque tem extras. Agora são com 6.500€ praticamente mais documentação. Epá, tudo aumentou, tudo está mais caro. Portanto, não vamos se calhar comentar por aí. Temos um produto de topo à mesma, temos sim senhora. Com um motor que é perfeitamente capaz de fazer frente a muitas 350 com mais cavalos. E pela primeira vez, eu numa ligeira brincadeira que fiz com o Aneves, lado a lado, esta deixou-me um bocadinho avergonhado, ou seja, nota-se o desgaste da minha, obviamente. Eu sempre disse que ao usar aqueles roletes que usei naquela da... vamos experimentar, não é? Como muita gente faz, como muita gente gosta de fazer, pá, vamos, bora, vamos inventar, bora lá. Pois é, deu porcaria e eu tenho uma embreagem com um desgaste anormal. E o vento nas orelhas de uma toda original com 100km. Ah, pois é, logo em disparo nota-se logo. Pá, nível de travagem, eu gosto mais deste tato. Está um bocadinho diferente, embora aqui as manetes sejam aparentemente iguais, as bombas aqui em cima também, as pastilhas lá em baixo também, mas basta haver aqui uma diferençazinha no sistema para isto ficar logo ligeiramente diferente. Ora, eu quero vir aqui para a radial de Benfica, este senhor à minha frente nem pisca faz, para variar, é algo que parece que andam a poupar agora nas fábricas. Venho-me embora. Pá, ok, esta zona daqui está bonita, tenho ali já a temperatura ambiente sempre presente, mas falta-me aqui embaixo qualquer coisa. Luzes avisadoras todas espalhadas aqui, ok, está engraçado. E pois é, esta suavidade deste motor, eu não vos disse que o consumo agora anunciado são 3 litros ao 100, é perfeitamente possível fazer isso e até melhor do que isso, toda a gente sabe. Na minha, colocando aqui no IC19 uma velocidade estável de cerca de 80-85km/h até aos 90, eu consigo fazer 2 litros ao 100, já lá me apareceu mais do que uma vez. Portanto, em consumo mais normal, 2.2, 2.3, é perfeitamente possível. Portanto, estão a ver,
o que uma 300 consegue fazer. Isto é super eficiente. Portanto, aqui 5 estrelas para a Minarelli, para a Yama, com a sua engenharia, que tem aqui uma mecânica espetacular. Nível de suspensões, já sabem que isto tem suspensões como um motociclo convencional, ou seja, são até cá acima, já era. Agora é isto, suave, estável, pá, boa proteção aerodinâmica, o que é que eu quero mais? Agora vamos ver de noite. Vamos apanhar aqui um bocadinho de empedrado para ver qual é o resultado disto. Oh, isto, eu estou acostumado à elétrica, que é bem mais desconfortável aqui, bem mais rija. Isto aqui é um autêntico sofá com rodas. Oh, nada, ruídos parasitas, epá, ela não mexe, absolutamente impecável. Embora eu ache a minha mesmo assim um bocadinho mais macia, mas é provável por causa do óleo, também das suspensões que já foi mudado e tudo mexido. Impecável, é confortável, sim senhora. Já tinha notado isso já há uns dias atrás. Ora bem, prova de 9. Vamos testar aqui a iluminação desta nova X-Max versão 2023. Aqui parece bem, como é que é os máximos? Só em baixo, no mesmo farol em baixo. E aqui na traseira? Esta parte traseira está muito gira, pá, sim senhor. Bom, vamos lá embora. Já passa da meia-noite e bem, estou aqui em frente ao Hard Rock Café, que toda a gente bem conhece, nos restauradores, é o número 2 da Avenida da Liberdade. Ora bem, iluminação aqui do quadrante, o quadrante é bonito, é sim senhor, mas eu estava a dizer no princípio daqui do vídeo e reparei que infelizmente fui tramado aqui pela câmara, há informações que ficaram com o som mal, entretanto eu vou dá-las novamente. O quadrante, eu estava a indicar que é engraçado, é bonito, sim senhor, é moderno, mas conta com menos informação. Isto porquê? Isto em relação ao anterior. Porque nós tínhamos dois padrões, dois campos, digamos assim, onde tínhamos o odómetro, por exemplo, em baixo, e trip, e depois as trips do V-belt e etc. E depois em cima tínhamos o resto dos consumos e tudo mais. Aqui, através deste comando que está aqui do lado esquerdo agora, é que vamos alternando entre tudo e mais alguma coisa, ou seja, toda a informação é a mesma, mas temos que andar aqui à procura dela. Epá, não está tão prático, não senhor. Ando aqui à procura, portanto 3.1 de média. Os comandos, temos agora o reset e o select deste lado esquerdo, para mim mais confuso do que a versão anterior. O pisca também faz aqui um bocado de confusão e requer alguma habituação. A buzina, ok, tudo bem, está cá em baixo. Aqui do lado, falando dos comandos novamente, mas aqui do lado direito, corte corrente e start, no mesmo botão vermelho, e o botão dos 4 piscas, cá em baixo já não temos mais nada, tanto que na versão anterior tínhamos a navegação aqui, então ali no quadrante. Coisas que eu também tinha referido, é o acesso que é mais fácil agora, portanto devido ao banco ser um bocadinho mais baixo também, o próprio Aneves reparou nisso. A nível de vidro, eu também tinha referido, este vidro é, portanto, tem duas posições na mesma, tal como o guiador, tem tudo duas posições de ajuste, requer ferramentas e requer também consultar o manual. Ok, mas a mim também não me choca, ele dá para ir mais para cima, é um vidro ligeiramente mais arredondado. Eu hoje vou aqui fazer um bocadinho de autoestrada, mesmo a esta hora, só para verificar aqui a máquina. Se bem que isto dinamicamente está tudo igual, a nível de suspensões elas ainda parecem um bocado firmes, mas lá está, há pouco uso, o material ainda não está assente. O tato dos travões prefiro assim também, parece que requer menos força, parece que realmente foi revisto, tal como a marca diz que sim. Agora, na minha opinião, opa, é pena aqui este quadrante tão bonito, ter esta configuração, devia estar um bocadinho melhor. Tudo bem que já temos ali a temperatura ambiente sempre visível, que no anterior tínhamos que estar a navegar, ok, mas aqui no meio, pá, depois falta ali o resto, temos que andar a navegar, o que não é tão prático. Depois a conectividade, também aparece ali por cima do conta-rotações, que vai subindo até ao redline, aliás, 9000.
Indicador do combustível então aqui deste lado esquerdo, todas as luzes avisadoras de um lado e do outro, relógio lá em cima à direita e indicador da temperatura deste lado. E vamos entrar aqui dentro do vidro do Arte Pacheco. Epá, o motor nem se sente. Epá, esta iluminação média acho que está impecável. Se bem que eu colocaria só um bocadinho nada para cima. Mas sim, de média, olha lá, apanha bem todo o viaduto, hein? Toda a lateral. Tem uma boa, um bom apoio lateral. O médio, mas o médio da anterior também era bom, quero ver ao máximo. Ora, vindo aqui até ao limite legal, a estabilidade continua igual, isto é bom. A proteção aerodinâmica continua igualmente, bastante satisfatória mesmo para a minha estatura, 1,82m. A travagem requer menos força, exatamente, está melhor. Está sim senhor. Embora pareça ser tudo igual, eu noto que é preciso bastante menos força e agora já consigo controlar a moto, só com o travão da frente. Agora nota-se que o máximo está melhor. Vou aqui entrar dentro do IC19. Se eu levantar um bocadinho nada ao farol, como eu tinha dito, que aumenta sempre o médio máximo, olha lá, acho que dá bem para ver a melhoria, sim senhor, melhoraram onde era preciso ser melhorado. E porque é que o MPA Neves diz que esta é para ele a scooter de 300 cm cúbicos que ele mais gosta? Além de eu ter uma, e para aqueles que não sabem, eu comprei-a sem gostar dela. Comprei-a porque sim, é uma máquina que já está provado que é fiável, portanto é uma máquina boa e económica. No princípio ainda não sabia muito, então eu comprei em 2018, tinha acabado de levar uma ligeira renovação, epá, e pouco sabia ainda sobre ela, portanto com um ano de vida, pouco se saberia. Entretanto fui gostando e gostando e gostando e gostando, e fui-vos passando tudo aquilo que já está no canal, tudo aquilo que a malta já conhece, do MPA Neves, nas redes sociais. Epá, e para mim esta ciclística com este motor, epá, é quase a perfeição. É uma máquina que dá para vocês andarem de uma maneira económica. Não sei se eu já tinha repetido aqui no vídeo, se tinha ficado gravado. Eu andando aqui a uma velocidade constante de 80 km/h, 85 até aos 90, mantendo aqui as rotações entre as 5 e 6 mil, esta máquina consegue ir até aos 2 litros ao 100. É perfeito. O erro, opá, não me venham cá dizer que opá, e o erro, isto e aquilo e aquilo outro, o erro conseguiu constatar que é 0.1 ali no computador de bordo. O quanto é que não testei o erro normal, que é expectável em qualquer veículo. E depois dá para fazermos umas viagens, dá para conseguirmos manter aqui uma velocidade dentro do limite legal, quer a 1, quer a 2, opá, à vontade, o motor vai a brincar. Posso-vos dizer que isto passa bastante do limite legal. As outras tinham 40 km analógico, os dois ponteiros batiam lá em baixo, bastavam estar bem estimadas. Até a do MPA Neves, com o desgaste normal que tem na embreagem, consegue lá chegar ainda. Mas isso também não é para aqui de chamado. E pronto, à noite já chega, está melhorado aquilo que deveriam ter melhorado, sim senhor, aqui estão de parabéns. Amanhã vamos ao verdito final e vamos entregá-la até à Motor 7, ali em Benfica. E pronto, maltinha, último dia a bordo desta nova Yamaha X-Max 300, versão para 2023 em diante. Vamos entregá-la. Está de chuva, as primeiras chuvas da época. Pá, gosto deste design aqui lateral, está tão mais bonita. E vamos embora. Vamos ver se o MPA Neves não apanha muita chuva até chegar a Benfica. Há que ter sempre mais cuidado, é o conselho que deixo a todos os motociclistas que continuam a usar as duas rodas, tal como eu. Pá, atenção que isto são as primeiras chuvas do ano, agora é que está a começar a lavar, mas é pouco ainda. Todo o cuidado é pouco, isto escorrega. Ah, estava-me só aqui a esquecer de deixar aqui um conselho. Muitos já sabem, muitos podem não saber, aqui fica. Uma Yamaha, principalmente estas mais modernas, já de injeção eletrónica, normas Euro 3, Euro 4, Euro 5, meus amigos, nunca se desliga, principalmente uma Yamaha, atenção àquilo que eu estou a dizer. As outras marcas não sei, quem trabalhar com elas, que se chegue à frente e que seja capaz de indicar isso. Parabéns da comunidade.
Uma Yamaha, principalmente, nunca se desliga pelo descanso lateral, ok? Isso causa erro na centralina e o erro quando tiver, ou a centralina quando tiver cheia desses erros, vocês têm que ir à marca para apagar isso, ok? E depois vai lá aparecer acionamento do descanso lateral. Porque aquilo não é... Não é para desligar um motor por ali, é mesmo assim, aquilo não é um corte corrente, sim, é um sensor, digamos assim, que serve para evitar que nós arranquemos com o descanso acionado. Desligar é ali no comutador central, ponto final, parágrafo. Aqui, em caso de emergência, também pode ser desligado por aqui, mas é ali embaixo, ok? Isto numa Yamaha. E estava-vos a falar uma pessoa que trabalhou com elas e que apagou bastantes erros destes. Pois bem, resumindo, complicando e baralhando, como diz o MPA Neves, o que é que eu digo desta nova Yamaha X-Max 300? Para mim continua a ser a minha eleita nesta gama, por enquanto, ok? Enquanto também ainda me falta testar outras máquinas, mas dificilmente alguma consegue acompanhar. Ai, a inclinação disto, ai Jesus! Como eu estava a dizer, dificilmente alguém consegue igualar este produto que está aqui. Continuará a ter a sua rival, obviamente, são as duas de topo, na minha opinião. Mas depois temos as alternativas para quem não quer ou não consegue chegar a este nível de preços. Ora, vamos só passar aqui este senhor. Ora, como podem ver, ali a média situou-se nos 3.1, ok, isto é uma média, digamos que, pá, com alguns desvaneios, obviamente, só para ver como é que se comporta aqui este motorzinho de 300 cm cúbicos, que continua a ser aquele espetáculo. Portanto, é isso mesmo, o motor parece-me que não está mexido, pá, também não era preciso ser mexido, o que era bom, pá, deixem estar, é mesmo assim, impecável o arranque, impecável a retoma, a nível de motorização, nada consigo apontar a esta máquina. A nível de ciclística, a mesma coisa. Epá, se calhar podia ser mais confortável, podia ter uma suspensão melhor, oh, meus amigos, eu acho que está confortável, repus aqui a pressão dos pneus que não estava correta, epá, acho que sim, acho que está lá no ponto. Esta frente continua sempre agarradinha ao chão, lá está, uma suspensão a condizer. Agora vejam só como é que está este perigo deste IC19, oh minha nossa, eu vou-me manter aqui quietinho. A iluminação, como vai poder ficar no vídeo, sim senhor, está melhorado, era aquilo que era preciso. Eu neste caso específico só subiria aqui um bocadinho de nada o farol. E aí sim tenho uma iluminação já boa, mesmo boa. A nível de design, gosto deste design, está mais fluido, mais harmonioso, digamos assim. Gosto da maneira como eles trocaram aqui os plásticos, se bem que há aqui material que deveria levar afinação, nomeadamente aqui o fecho deste porta-luvas deste lado, que continua a ter aqui uma folga excessiva. Não gostei também, pá, o quadrante está bonito, mas pá, roubaram ali informação visível, ela está lá toda, mas já não está tão visível. Aqui os comandos, ok, que isto parece que é igual quase para todas as IA, mas agora, falta aqui os outros botões, não é, que outros modelos vão ter. Mas torna isto aqui um bocadinho mais confuso, pá. O modelo anterior estava muito mais intuitivo e mais simples, muito mais fixo, aqui pouco se alterou. A travagem, também me parece que é preciso menos força para acionar os travões, e eu testei a minha, portanto, ontem de manhã e logo a seguir testei esta e pareceu-me sim ser necessária menos força para acionar este travão. Pá, de resto, proteção aerodinâmica cumpre. Epá, o vidro não podia ser já de acionamento manual, pelo menos, eles não o querem, epá, também não me choca, ok? Isto também não é para andar sempre a mexer. Pneumáticos, são os City Grip 2, já sabemos que estes novos City Grip já são bem melhores, resta saber com o tempo se não ficam gratados e vidrados como ficavam os outros, que ao fim de 10 mil km eram para o lixo e ainda estavam a meio gasto, pelo menos o meu já tem mais de 10 mil na minha. Atrás, à frente ainda continuo com o Bridgestone, que em breve terei que o mandar fora. Pá, de resto, é assim, é a qualidade. É a qualidade, é a ergonomia, é uma moto que é fácil, é leve, é boa de andar no dia-a-dia e conseguimos metê-la para a estrada para fazer umas tiradas maiores. E resumindo muito isto em poucas palavras, pá, aí é mais que retocou aquilo que tinha que retocar. O banco, mais fácil,
de andar aqui, embora malta com mais baixa estatura continuem, por favor experimentem primeiro, porque para mim ficou melhor, mas para a malta mais baixinha, atenção. Mas sim, está tudo melhor, está mais bonita no meu ponto de vista. Eu vi que há aqui plásticos que estão mais bem colocados, a qualidade deles, pá, está, sim senhor, eu gosto desta moto, irei continuar a gostar. Agora imagino sim a Tecmax com aquele acrélico, aqui fica, parece que falta ali qualquer coisa, está ali um plástico vazio sem nada. Agora imagina a Tecmax ali com o espelhamento de um GPS, impecável, deve ser, mas são mais de 7.000€ na versão Tecmax. Acho que sim. Yama X-Max 300 continua a ser uma boa máquina, fiável e económica. O MP Neves agradece ao Motor 7, eu fico por aqui, vamos buscar outra. Um abraço, fui!